Seguinte, Toguro tá na área, Toguro tá vivo, Toguro tá na mansão. E a mansão vai entrar em reforma. Olha, eu tô com medo, o que será que tá acontecendo? Eu não faço a mínima ideia, tô tentando descobrir também o que vai acontecer. Também não faço a mínima ideia. Ah, não. Pois é, mano, nós tá na expectativa, hein? É Guanabara, daqui a pouco. Tava treinando, mandou subir aqui e não entendi nada. Tô aí esperando, né? Qual será o próximo eliminado? Mais tarde no Globo Repórter. Olha o pé do Alan podre. Dorme, Jesus. Dorme. Não, e o vídeo que botaram dele com o pé dele preto? Sim. Ei. Foi o Ibu. Ontem vocês encheram o bucho. Ó, escute. Ontem vocês... Ô, Arroto. Ontem vocês encheram o bucho pra hoje, ó. Eu trouxe pra casa. Trouxe? Não trouxe nada da bolsa da mochila cheia. Ele encheu a bolsa. Ele encheu a bolsa de salvo de coisa. De peixe. De peixe. Encheu a bolsa. The Dog. Você não via, não? Ele vinha pegando assim, ficava botando as coisas assim. Triste o final. Não, tá muito estranho. Tô com o chamou a gente pra comer sushi do nada. E agora a reunião? E reunião agora. Ele se levou logo uma bolsa pra trazer sushi pra cá. Quem bebeu? Acho que ele fez um se arrombou. Quem tá dormindo no poço aí? Quem apelidou essa p de poço aí, mano? Foi nós. Por que você apelidou de poço? Não, foi nós. Porque eu tô abrindo tudo e foi só um. Foi nós. Quando eu cheguei aqui já tinha esse nome. Quem me disse que foi o Tchorão? É o poço, tá embaixo. Quando eu cheguei aqui tinha esse nome mesmo. Não é por causa do filme, o poço? É, velho. Tchorão que inventou, Tchorão. Só que a gente vai extinguir esse nome. Poço! Vamos lá ver como tá? Bora, galera. E a casa do batom tava desviando, tava indo faxinando. O batom parece que ele tava com o rato agarrado. É, eu não, porque tipo assim, eu sou o que dorme só lá, né? Lá eu durmo, não tenho energia. Não é desculpa, não. Tá faltando gente, não? Hã? Desculpa, vixe, mano, eles me dão nas casas, olha. Todo domingo não faz faxina. Só que domingo ele não quiser fazer. Eu vou chamar pra comer. É porque eu lavo as patas aqui de cima. Cadê a carioca? Aqui, ó. Mineiras, tô contando aqui. Tá. Cadê meu celular, pai, com a chuva de ideias aí que eu tive? Vixe, mora aí, vai lá em casa. Poxa. Seguinte, galera, eu quero transformar. A gente vai gravar o próprio decorrer do vídeo. Como que tá o poço? E não vai ser mais poço. Condomínio fechado. Não, não vai ser condomínio fechado. Eu vou interligar tudo. Tudo vai ser padrão mansão. O que, que eu tive de ideia aqui, pai? Cadê? Então, qual que é a ideia? Tipo, antigamente, galera, lá o poço era tudo casa alugada. Então, recentemente, né, a gente pegou, tiramos aí as pessoas que estavam lá e tomamos posse. Só que tem quantas casas lá embaixo? Três. Lá embaixo, quatro, cinco, seis casas. Então, o que eu quero que vocês façam? Chuva de ideias. Eu quero que vocês joguem ideias no vídeo pra galera comentar também, a gente comentar. E eu quero trazer mais ou menos, ó, escolinha da mansão. Valendo nota, escolinha do professor Torugo, inglês, física, sei lá. Trazer alguém expert em alguma coisa que vai dar uma aula pra gente. Guarda-roupa, tipo assim, tem um vestiário geral pra todo mundo, pra não ficar roupa jogada pelo chão, mala. Quarto feminino e masculino. Tô pensando em descer os quartos de cima pra baixo, não sei. Porque vai ser tudo interligado. Não sei se eu compro elevador, não sei. Não sei, tá aqui, chuva de 10. Vamos fazer uma balada lá embaixo? Isso aqui é minha ideia, né? Fazer uma balada padrão... Como que é aquela que eu fui no Floripa? É P12? 300. Daí por... sala de jogos? Play 5, fliperama, não sei. Sinuca, jogar tudo lá pra baixo. Sauna, fazer uma sauna. Eu nunca entrei na sala, nunca não. A banheira. Umas banheiras, sei lá. Piscina. Quarto pra receber visita. Quarto do líder. Quarto de cinema pra gente assistir filme. Quarto gamer pra quem quiser jogar, streamar. Sala de estudo pra quem quiser estudar. Provador, já tem lá embaixo aqui um provador. Quarto do castigo. É boa. Tá, essas
Tipo uma solitária de prisão. Não, vai ser uma cama de cimento. Quarto do casalamento. Eita! Pera aí, deixa eu fazer uma análise aqui. Pera aí, Toguro, pera aí. Vamos fazer uma análise aqui. Quem ficou mais feliz nesse momento aqui? Ui, ui, eu ia falar a cara dela ali, ó. Lá, as carinhas dela também, ó. Porque eu vou... Porque dentro da mansão eu vou criar uma moeda. Então quem quiser comprar o quarto do casalamento pra passar um final de semana vai ter moedas. Então a mansão criar vai ter moedas. Então tipo assim, dormiu cedo, ganhou 10 moedas. Não foi pro rolê, não deu trabalho, né, Raya? Ganhou 10 moedas. É... Foi pro rolê, zerou, deve, paga moeda pra casa. E se tu levar? Quê? E se tu levar pro rolê? Vai pagar do mesmo jeito? Como que é? Não, tem que pegar no rolê, pai. Ah, beleza. Então você tá devendo moeda também, né? Não, você que me levou, ai, cara. É. Sala do TikTok, pra gente evoluir algumas coisas lá, dancinha e tudo mais. Sala de poker, pra jogar baralho. Então essas são as minhas ideias. Então a gente vai ver como é que tá lá embaixo. Você é o guia, pai. É o guia. Vai mostrar seu quarto. Meu? Sua cama. E quero todo mundo chovendo ideias no vídeo aí. O banheiro do Matuto. Tá com 3 metros na descarga. É que eu falei, ó, quanto eu diz, olha, reunião, ave Nossa Senhora, algum correio tem. Aí, ó. Então vamos lá, todo mundo lá embaixo, chuva de ideias aqui no vídeo, ó. Quero todo mundo dando ideias. Quem ajuda a descer? Vai colocar água. Tu não quer que eu te leve? Não, não, bola aí, pai. Ajuda ela aí, pô. Se escanche. Corre, corre. Batuto. Tá com 3 meses que não dá descarga no banheiro. Tá um fedor de bosta do cacete. Deixa eu ajudar a frente pra arrumar o quarto, pô. Deixa eu ajudar a frente pra arrumar o quarto, pô. Este elemento cara de pau. Nós queremos ir na frente pra arrumar o quarto. Arrumar nada. Peraí, deixa eu sair na frente, na frente pra arrumar o quarto. Ah, bora, tá, bora, então, bora. Peraí, deixa eu deixar na frente. Deixa eu ir na frente. Não. Antes que ele vê. Não. Meu irmão, meu quarto é uma bolsa do cão. O fedor de bosta. Vai ser uma vergonha pra arrumar esse quarto. Galera, eu tô camisando. Eu não lavei os pratos ainda, porque eu não tenho. Lavar os pratos. Pera aí, cadê o resto? Cacete. Qual não vai primeiro? O quarto mais arrumado. Esse aqui, ó. A casa aqui, ó. Vai, não, vamos primeiro, fala dos meninos. Vamos ver MC logo, tá limpo. O mais limpo que tem. Ó, chegou mais equipamento hoje aí, ó. R1 Fitness com a gente. Aí, ó, R1 Fitness. Vem, galera. Pode ir? Pode vir. Baixa. Galera, vou mostrar vocês o quarto que é dos MC, porque são separados aqui os quartos. E os MC, né, é o mais limpo que tem aqui na mansão. Olha aí aqui, ó. Paro. Faça bem, você também tá muito bonitão, vai. Ah, se lasca. Nossa, primeiro aqui é a luz. Primeiro aqui é o vrido. Ele é o tomate, é a porta. A cor do guarda-roupa tá aqui. Aí ele tirou pra lavar a tampa do guarda-roupa. Aí... Ei! Mano. Filma ali o bicho, ali ele. Filma ele. Vem cá. Aqui, ó. Almoço já tá bom. Meu Deus! Dorme aqui. Invade o quarto. Mano, dorme aqui. Mano, parece a roça. Não dorme aqui não, tá doido? Parece a roça. Pô, tá assim. Eu acho que precisa. Os caras saíram hoje de madrugada pra trabalhar e esqueceram de coisar, mas tá tudo certo. Isso é normal. Tem alguém dormindo aqui, ó. Acho que é pulando. Meu Deus, se escochando essa cama pros caras. Olha lá, dormindo. É com ano, você. Deu moria. Olha, já tá bom. E aí, ideias. Ideia, vassoura. Piscina. Limpeza, água, sabão, em pó, tudo lavando, tudo aí. E água sanitária, o que precisa aqui de água sanitária? Acho que aqui é tipo 2 dias de limpeza. É, mano. Olha o banheiro. Toma. Matuto correndo, Matuto. O que foi? Nossa! Eu me joguei no parede do guarda-roupa. Bora, abre! Aí, vai ter punição já. Quem fez isso aqui tem a moeda, tá ligado? Não é mesmo? Sim! Nossa, que cheiro de lixo, mano.
Nossa, viado, que cheiro de mijo forte da porra. Abriu, Matheus. Já vão perder moeda, hein? Já tem que perder moeda. Já perderam moeda, você tá ligado? Peraí. Né? Já estão devendo moeda já, né? Gente, primeiramente, bem-vindo ao Futuro Poço. Ô, foi de bosta. Mas só mostrar não ninguém cai aqui. Tá organizado. Tá organizado, tá bom? Jogou roupa ali. Tá um cheiro de saco aqui, né? De questão, mas aí, aqui tá mais cheiroso do que lá no outro ainda, mano. Qual o melhor quarto? Aqui tá mais cheiroso. Não, o melhor 5 quartos. Qual o pior? Tem TV. Meu Deus. Tem TV, Wi-Fi, metas a gente bota aqui na parede pra seguir de exemplo. Desenhos. Mas agora me explica, por que vocês entraram na frente e fecharam a porta? Oi? Por que vocês entraram na frente? Tinha que utilizar o banheiro, do Matuto não dava pra utilizar. Então, peraí, pela regra, eu acho que eles já estão devendo moedas aqui. Já tá devendo. Porque... Mas esse aqui ainda é o quarto mais organizado que tem aqui. Não, agora vamos na casa do Matuto. Tem que ir na casa do Matuto agora. E tá cheiroso ainda. Eu passei um pano outro aqui. Ah, mas também tem muita louça aqui, hein? Sabe o que é isso aqui, câmera? Sabe o que é isso aqui? Você que veio comer aqui. Filho, peraí. Não, agora eu vou falar a verdade aqui. Eu vim aqui e lavei a minha frigideira, porque eu não como isso aqui. E quem foi que comeu aqui? Isso aqui não é meu, filho. Sempre não, é ovo. Escute, aqui. Deixa eu falar. Não corte. Aqui, no poço, aqui é a única casa que tem fogão. Foi só eu usar aqui. Vem cá, tudo. Olha o desenho aqui, ó. Mostra o desenho lá. Nossa, mano, tá um cheiro de... Olha o cheiro que tá aqui. Miserável pra caralho. Vem, Matheus, vem, tem que arrumar. Cheiro de cu, caralho. Meu Deus! Olha isso aqui, olha esse fogão. Olha esse fogão. Olha a pia. E agora tem uma tudo. Meu Deus. Entra no banheiro, duvido, senta no banheiro. Ai, é frio, hein? Meu Deus do céu, olha isso. E o cheiro? Descreve o cheiro pra galera. Gente, eu chego de mijo, de bosta, de tudo misturado. Olha a outra. Ô, Matu! Olha, tá arrumando ali, pode parar! Olá, duvido você entrar no banheiro. Ai, tá arrumando ali. Duvido você entrar no banheiro. Corre. Olha lá, pega tudo. Agora o bagunçado aqui, a cama do outro. Todo bagunçado. Olha que viado. Panela ali, ó. É tudo. Peguei meu quarto. Mas não é meu nojo aqui, não. Você tá falando? Essa daqui é boa, mano. Quem dorme aqui? Quem dorme aqui? Você não. Só eu. Só eu não, mano. Só ele aqui? Toma na tua agora. Hã? Toma no Matheus, acho que tá pior. Tá pior mesmo. Tem um monte de roupa jogada. Qual que é a sua? Tá, feia a situação, viu? O banheiro tá podre. O meu quarto tá pior de todos. Não, tá não. Ah não, viu? Tem um monte de roupa jogada lá. Bora, filha. Meu quarto do tio Matheus. Bora, sim. Ó, aqui, a sala é um espaço onde... Aí tá da antiga administração, né? É, então o pessoal que tava aqui foi embora. Olha, a mais arejada é a sua. A mais arejada. É. O pessoal que tava aqui foi embora já. Olha, tem que ter que ir. Cadê você? Tá dormindo, Matheus? Eu nem fico aqui, eu só durmo e saio daqui. Eu durmo aqui, ó. É só um bagunçado das minhas roupas aqui, ó, mas é isso. Oxi, mostra aí o quarto do Matheus. Hã? Tá aqui. Olha, já que não é de quem? É meu, é? Não é meu, não. Já tá aí. Caçamba de ovo. Ah, mas não tem onde deixar, senão deixar lá na cozinha os outros comem. Mas tá bom mesmo, né? Tá bem bagunçado. Tá. Chulé do cão. Dá pra deixar melhor. Não. Não, fedor. Pelo menos tá fedendo. Eu dormiria nesse quarto. Tem livro, muito bem. Ó, tem livro, né? E um hambúrguer ali, aquele... Ah, uma caixa de decoração, né? Ó, colocar umas artes nas paredes, as artes básicas. Pia limpa, sujar lá na gente. Tem que jogar tudo fora, velho. Juntando bicho. A pessoa morava aqui antigamente. Perigoso rato. E aí, considerações finais, quem não mora aqui?
Não tem condições. Não, você tem que dizer que a minha casa é melhor. Eu moro só, mas não tá melhor, não? Não. Essa tá fogão de uma sujeira. Mano, só tem duas bacias sujas. Vai lá, agora você. Fedor de nhaca da febre. Tá assim. Banheiro. O seu banheiro tá pior, mano. Não, porque tava fechando a porta ali, Cecília. O dele, né? Onde eu passei o portão. É pra ser sincero. Já tá com verdade? É. Tá conhecendo o posto que eu gravei no meu canal. Verdade. Aí vieram conhecer o posto. É verdade mesmo. Não corta não, é íntegro. Só vieram conhecer o posto que eu botei no meu canal. Saí da casa do Toguro, eu morava com o Toguro. Para sair do quarto dele, que eu tenho um quarto lá pra nós. E vim gravar aqui a situação. Verdade. Porque do jeito que esse posto eu também sou. E o que eles passam, eu também passo. E graças a Deus, o posto tá vencendo. Aê! Vou para prefeito do posto! Bastante, e mudem que seu prefeito do posto e o posto não para acabar. O posto venceu, Belas. Você se encontra nas lavanderias, então aqui a gente precisa revitalizar. Vamos trazer um projeto de revitalização, um jardim, uma coisa pra ficar tudo bem. Certo, Matheus? É o igual prefeito, a senhora pra vereadora. Uma piscina aqui no meio, imagina. Dá uma pulada de cima, uma piscina. Vou botar um ventilador bem grande, um aquecedor no inverno, uma piscina aqui. Vou fazer a revitalização do quarto do Matuto. Não pode dizer. Oi, né? E outra. A gente aqui do posto, a gente nunca reclamou de nada, a gente é feliz aqui. É verdade. Eu moro aqui na mansão faz 4 meses já, sem energia, durmo só. Durmo sozinho, sem energia, não. Mas não merece na união, mas qual o lado mais unido? Poço lá em cima. Poço. Não, mas agora, lá em cima. Não. Agora a gente tá super unido. Mas 100% não tá. A gente tem que parar de dividir. Nós é 100%. A gente tem que parar de dividir poço em cima, é mansão. Eu fiz café da manhã, chamei todo mundo. O almoço. Cheguei lá, não tinha mais, acabou. Esse é o vice-prefeito. Você é o vice-prefeito. A janta eu chamo todo mundo. Matuto é o babão dos prefeitos. E agora eu vou levar de elevador, ela. Ele aí tava me levar de colinho. É isso. É, pronto. Gente do céu, que foi tão confuso. Enganchando as pernas na barriga dele. Então o assunto mais comentado esse dia na internet foi conhecido, né, gente? O posto vocês conheceram na íntegra. E daqui a uns dias vai estar tudo reformado. A mansão toda vai mudar aqui pro posto. E lembrando que eu falei, ninguém nunca reclamou do posto. A gente aqui vai feliz. Feliz mesmo. Quero falar também uma coisa que, tipo assim, eu fico muito feliz de ver toda essa estrutura do jeito que tá, porque assim, aqui era alugado, o Toguro precisava disso pra se manter, a mãe dele também precisava. E hoje a gente tá podendo fazer isso aqui ser o nosso lar, tá? Então, tipo assim, eu participei da construção dos primeiros tijolos aqui quando não tinha nem a parte da laje lá. Era só a casa. Era a casa, era uma sala e um quarto que era ali. E agora tem tudo isso aqui, então vamos valorizar. É isso aí! Olha, tu não mexe pra filha dos outros não, viu? Aqui tem uma mãe. Tu não mexe, vambora, minha filha, que eu não quero mais ver. Não, mãe, mexeram com ela. Ai, não é nada não, bora, bora, tchau. Agora não vai ver, vocês conheceram. Não sei que nome agora. Olha, que nome vai ser o meu nome. Digita aí qual o nome, escreve qual o nome que vocês querem que seja aqui embaixo. Poço 2.0. Não, sou prefeito. Na poço.